Pronto, galera. Concluído. Já tá na carga aqui. Coloquei um carregador. Tá com 83% de carga. Vou deixar aí à noite. Quando carrega, ele para de carregar. Quando chega em 100%, a luz fica verde. Como tá em 83, daqui a mais ou menos uma hora e meia, ele tá carregadinho. Demora um pouco porque a bateria amperagem tem a dela e tem mais duas baterias aqui de 4,4 amperes de overboard. Aí deixa aí.